Rio, quando assumiu o governo do Rio, em abril de 2014, Luiz Fernando Pezão, preso nesta quinta-feira em um desdobramento da Operação Lava Jato, herdou uma verdadeira bomba relógio, que explodiu em dois anos depois, quando o Estado decretou estado de calamidade pública. Pezão enfrentou ainda um câncer agressivo, que o afastou sete meses da função. Confira momentos importantes do governo pezão. Março de 2015, menos de três meses após assumir seu segundo mandato, Pesão viu seu nome ser associado ao processo da Lava Jato. Ele foi citado pelo ex-diretor da Petrobras Paulo Roberto Costa, delator da operação, como tendo sido beneficiado por Caixa 2 junto com Sérgio Cabral. Em depoimento, o ex-diretor da Petrobras afirmou ter arrecadado 30 milhões de reais como Caixa 2 da campanha de 2010 de Cabral, PMDB. Os recursos teriam beneficiado também o atual governador Pezão, à época vice na Chapa. De acordo com o ex-diretor, o operador dos repasses foi o então secretário da Casa Civil de Cabral Regis Fistiner. O processo só foi arquivado pelo Superior Tribunal de Justiça, STJ, após quatro anos, em março de 2018. Março de 2016, Pezão foi diagnosticado com linfoma não Hodgkin, um tipo de câncer linfático. Em julho daquele ano, seu médico disse que ele não tinha mais vestígios da doença. Ele ficou sete meses de licença médica, mas voltou antes do recomendado pelos médicos após ser convocado para uma reunião em Brasília para discutir a crise financeira do Rio. Junho de 2016, enquanto Pezão ainda estava licenciado para o tratamento do câncer, o governador interino do Rio, Francisco Dornelles, decretou estado de calamidade pública no âmbito da administração financeira. Ele justificou a medida pela grave crise econômica que assolava o Estado, e dizia que a crise estava impedindo o Rio de honrar seus compromissos para a realização da Olimpíada de 2016. O decreto, além de aliviar a responsabilidade da gestão quanto à lei de responsabilidade fiscal, viabilizou a transferência de 2,9 bilhões de reais por parte da União. A justificativa foi a necessidade de investimentos na área de segurança pública. O que viabilizou o pagamento dos salários atrasados e a realização dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos, entre julho e agosto de 2016. Durante os eventos, os depósitos foram feitos em dia, como forma de aliviar a pressão sobre o governo. Novembro de 2016, Pesão voltou mais cedo de sua licença para dar início às negociações para a entrada do Rio no regime de recuperação fiscal, homologado em setembro de 2017. Desde então os salários dos servidores começaram a atrasar. Muitos deixaram de pagar as contas, e foram feitas campanhas de arrecadação de comida e até rifas para ajudar aos mais necessidades. Os rendimentos só começaram a ser regularizados com a assinatura do acordo, mais de um ano após o início da crise. Fevereiro de 2017, o Tribunal Região Eleitoral do Rio TRRJ cassou o mandato de pesão e de seu vice, Francisco Dorneles. Por abuso de poder político e econômico, o que os tornaria inelegíveis por oito anos. O processo que levou à decisão do TRE do Rio tratava da produção de material irregular de campanha, sem prestação de contas, em 2014. Segundo a Procuradoria Regional Eleitoral no Rio, foram emitidos gastos de mais de 10 milhões de reais na campanha. Em agosto deste ano, no entanto, Tribunal Superior Eleitoral TSE decidiu anular o julgamento. A maioria dos ministros do TSE votou pela anulação, alegando uma questão de corum, já que no dia do julgamento do TRE Fluminense só cinco dos sete integrantes votaram, e o Código Eleitoral determina que nesses casos o julgamento deve ter a presença de todos os membros da corte. Fevereiro de 2017, no mesmo mês que Pezão teve seu mandato cassado, o PSOL protocolou um pedido de impeachment contra o governador. Eles alegavam suposto crime de responsabilidade ao descumprir o mínimo constitucional investido na saúde, o então presidente da casa, Jorge Piccione, MDB. No entanto, arquivou o pedido. Eles recorreram e o pedido nunca foi analisado. Por isso, o partido entrou na justiça, que em setembro de 2018 determinou que o pedido fosse julgado pela mesa diretora da Alerge, o que não ocorreu até hoje. Setembro de 2017. Pesão vira o alvo de outro inquérito para investigar Caixa 2. Ele foi citado na delação premiada de executivos da Odebrecht. A investigação apura indícios de que Pesão recebeu doações da empreiteira durante a eleição de 2014. Quando a delação foi divulgada, Pesão divulgou uma nota afirmando que nunca recebeu recursos ilícitos e jamais teve conta no exterior. Ele disse ainda que todas as doações foram feitas de acordo com a Justiça Eleitoral. Fevereiro de 2018, após uma série de arrastões e saques no Carnaval, a ausência do prefeito Marcelo Crivello nesse período e a declaração do governador de que havia perdido o controle da situação da segurança foram determinantes para o Palácio do Planalto decretar a intervenção na segurança pública do Estado. Em uma rápida cerimônia, o presidente Michel Temer anunciou a passagem da segurança pública para os militares. Na ocasião... Pesão disse que pediu a atuação das forças armadas para dar apoio às forças policiais do Estado, mas que ficou decidido que melhor era a intervenção.